Aqui, dois rapazes aqui chegaram da rua, deixaram aqui um tamanduá. Deixaram um tamanduá aqui para reserva. Meu outro nome? Jonathan. Jonathan aí? Jefferson. E Jefferson, tu será que tem mais? Aqui, o tamanduá tá saltando. Olha aí, esse é o tamanduá que está sendo liberado aqui para reserva. Olha, rápido aí. É lindo, ó. É muito bonito. Ixi, pare quando vê essa filmagem aí, vai ficar muito. Olha aí. E tem mais quem tem? Ah, mas tem muito, ixi. É mais que uma fêmea.